do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Para melhor nos prepararmos para este grande momento desta celebração do Sagrado Coração de Jesus, que estas crianças vão receber a primeira comunhão, outros vão professar a sua fé, vamos preparar o nosso coração cantando o Ave Penitencial. Vós que criais o pecado do mundo, erguei a nossa súplica. Vós que
coração do vosso amado Filho. Recordemos com alegria as maravilhas do vosso amor e possamos receber desta fonte divina a abundância dos vossos dons. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Ezequiel. Eis o que entre os povos e reunirei os vários países para vão ir à sua própria terra. Apascentarei nos montes de Israel, nas ribeiras e em todos os lugares habitados do país. Eu os apascentarei em boas pastagens, e terão as suas defesas nos altos montes de Israel. Descansarão em férias defesas e encontrarão pasto suficiente sobre as montanhas de Israel. Eu apacentarei o meu rebanho, eu o farei repousar, diz o Senhor Deus. É de procurar a ovelha que anda perdida e reconduzir à que anda desmaiada. Tratarei a que estiver ferida, darei vigor à que andar enfraquecida, e valerei pela longa e vigorosa. É que apacentar com justiça, palavra do Senhor. Graças a Deus. Salve. O Senhor é meu pastor, de nada me faltará. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Leva-me a descansar em verdes prados, conduz-me às águas refrescantes e reconforta a minha alma. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Ele me guia por cimas direitas, por amor do seu nome. Ainda que tenha de andar por vós tenebrosos, não temerei nenhum mal, porque vós estáis comigo. O vosso cajado e o vosso barco me enchem de confiança. Para mim, preparais a mesa à vista dos meus adversários, com óleo que fumais a cabeça e o cálice transmuta. A bondade e a graça há um dia acompanhar todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todos sempre. Naquele tempo, disse Jesus aos fariseus e aos escribas a seguinte parábola: quem de vós possua 100 ovelhas e tenha perdido uma delas, não deixa as outras 99 no deserto para ir à procura daquela perdida até encontrar? Quando a encontra, põe-na alegremente aos ombros. E ao chegar a casa, chama as amigas, os vizinhos e diz-lhes: alegrai-vos comigo, porque encontrei a minha ovelha perdida. Eu vos digo, assim haverá mais alegria no céu por um só pecador que se arrependa do que por 99 justos que não precisam de arrependimento.
Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Hoje é um dia importante para todos vós, para aqueles que vão receber a primeira comunhão, Jesus no seu coração pela primeira vez, e aqueles que vão professar a sua fé. Eu gosto sempre neste dia de começar a homilia, às vezes pela imagem, porque os olhos muitas vezes falam mais do que muitas palavras, porque as palavras às vezes esquecem. Então, vou começar por perguntar a vocês, para olharem para a livre de imagem, que está aqui atrás dos senhores que estavam de casa, não é? Olhem um bocadinho. Não é para mim, eu sou feio. Para Jesus. Pronto. O que é que esta imagem vos diz? A olhar para ela. O que é que vocês sentem quando olham para aquela imagem? Não tem nada. O que é que aquela imagem vos transmite? Ah, Jesus vai ficar muito triste. O que é que vocês estão com vergonha? Mas não precisam ter vergonha. O coração de Deus. O coração de Deus. Já é um bom princípio. Mas. Transmite sofrimento. Transmite sentimento, mas é só este menino que faz a primeira comunhão, a impressão de fé, não é? Quer mais coisas que esta imagem vos diz? É uma imagem bonita ou não? Sim. Sim. E olha para ela, o que é que vocês têm? Amor. Amor. Já quero ouvir outros meninos também. Não sentem nada. Olhar para esta imagem de Jesus. Vocês gostam mais de olhar para uma imagem de Jesus assim ou uma imagem de Jesus na cruz? Assim, não é? Porque na cruz a gente vê Jesus com feridas, com chagas, vê Jesus ferido, vê Jesus morto. E aqui Jesus tem um ar vivo, tem um ar que exprime ternura, exprime amor por todos vós. E ele está assim, a mão, uma mão está apontada para o seu coração, e outra mão está assim, como se fosse a apontar para vós. E é isso que Jesus quer dizer neste dia, que quer derramar o seu amor por todos vós. Por isso, ele está aqui, olha por vós e cuida de vós. O nosso Deus não é um Deus distante, poderoso, mau, vingativo, que muitas vezes nós temos esta ideia, esta concepção de Deus, mas é um Deus que é próximo, um Deus que é amor, um Deus que está, deu-se na cruz por todos vós. Ele, para ser assim, teve que passar pela cruz. E o coração é um coração que tem ali uma espécie de coroa de espinhos, porque o amor é assim, antes de haver para vos dar aquilo que vocês precisam, para a vossa vida, mas também para a vossa fé. Por isso, Jesus é esta imagem que nós celebramos hoje e que nós ouvimos no Evangelho. Ele no Evangelho dava a imagem de quê? De um bom pastor, não foi? Falem ovelhas. Nós aqui nos Açores não temos muito esta tradição de ovelhas. Há algumas na Graciosa, mas não é muitas. Mas os vossos pais, alguns devem ter vacas. Quem tem pais que tem vacas? Por exemplo, os vossos pais tiverem 60 vacas, 80 vacas, se calhar não tem tantas, mas quem tem uma exploração com uma grande quantidade de vacas, e alguns parecem todas iguais, umas todas amarelas, outras todas brancas, outras todas, mas eles sabem quantas têm. E sabem quando alguma falha, quando alguma não está na terra. E Jesus também é este pastor que sabe quantas ovelhas tem. E que quer que elas encontrem a felicidade, encontrem a paz,
Encontrem aquilo que vocês disseram e aquilo que se calhar não disseram, mas que também sentem, porque estão com vergonha. Mas Jesus é este Deus que vem ao encontro, vem à procura, vem abraçar, vem estender a mão, vem dar o seu coração por amor a todos nós. E hoje, de uma maneira especial, a vocês que vão receber Jesus no seu coração pela primeira vez e a vocês que vão professar a vossa fé, ou seja, vão confirmar a fé que vocês receberam na primeira comunhão, vão confirmar a fé que os vossos... Irmãos e irmãs, oremos a Deus Pai Todo-Poderoso, Deus Mestre Jesus Cristo, teu Filho, que morreu por nós quando éramos pecadores. Peçamos com toda a confiança, dizendo: oremos a Jesus, Pão do Céu. Oremos a Jesus, Pão do Céu. Thank you.
seres importantes, somos que nos acompanhámos ao longo desta caminhada, que nos ajudámos a descobrir um pouco mais de tudo. Vela. Apresentamos, Senhor, esta vela, cujos nossos pais valores acenderam na vida do nosso patrulho, como sinal da luz que és e por mesmo o nosso caminho, fundo também da nossa fé em ti. Veste batuque. Oferecemos, Senhor, a nossa veste batuque. Sumimos da pureza, como somos a pureza. Água. Apresentamos, Senhor, esta água, que simboliza a água como fomos batizados, e que para nós será sempre fonte de vida, e o recomeço de uma vida nova. Catecismo e guia. Eis os luzes que nos acompanharam ao longo deste ano de catequese. Por eles aprendemos a conhecer-te melhor, a falar contigo e a descobrir-te como nosso grande amigo. Brinquedo. Entregamos-te, Senhor, os nossos brinquedos. Somos das nossas brincadeiras e gostamos de partilhar com os nossos amigos. Coração. Nós vos apresentamos, Senhor, este coração, que simboliza o nosso desejo nos amados e nos outros, como Jesus nos ensinou. Pão e hostas. Eis aqui o pão e as hostas, fruto do trabalho do homem e que, durante os instantes, será transformado no teu corpo. É também para nós o símbolo da festa que realizamos. Uvas e vinho. Apresentamos também estas uvas e este vinho, que são fruto da videira e do trabalho do homem, e que, durante os instantes, se irão transformar no teu sangue. Diplomas. Apresentamos-te, Senhor, estes símbolos que nos recordarão para sempre este dia tão especial para nós. Coletas. Entregamos-te, Senhor, estas ofertas, fruto do trabalho desta comunidade aqui presente.
Deus de bondade, olhai, Senhor, para o infável amor do coração do vosso filho e fazei que a nossa oferta vos seja agradável e sirva de reparação pelos nossos pecados, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Corações ao alto. Nosso coração é Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente o nosso dever, é a nossa salvação, dar-vos graças sempre e toda a parte por Cristo nosso Senhor. E levado sobre a cruz, com admirável amor, deu a sua vida por todos nós, e do seu lado espaçado fez brotar sangue e água, de onde nasceu o sacramento da Igreja, para que todos os homens, atraídos ao coração aberto do Salvador, pudessem beber com alegria nas fontes da salvação. Por isso, com os anjos santos, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança. Será derramado por vós e por todos para remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice de salvação e vos damos graças, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a feita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos a lembrar a alma de Fátima e José Cobeia da Silva, José Manuel Gil da Silva e Manuel Rei do Salvador.
e também por almas de Adolfo dos Santos, Maria Marcelina, filhos, genro e netas, que adormeceram na esperança da ressurreição, e a todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora da Luz, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio mover a vossa amizade, para cantar os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Agora vamos pedir aos meninos da primeira comunhão para virem aqui para o pé do altar. Os catequistas também acompanham. A Mafalda também pode ver se quiser, ela já está habituada. Não quer, não. E fiéis nos ensinamentos do Salvador, vamos então cantar a oração que o Senhor nos ensina. Oh,
convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tirou o pecado do mundo. Minha
Tal como a presença destas crianças, vamos então ter um momento de ação de graças pelo nosso Deus, uma flor, simples ao Sagrado Coração de Jesus. Podem se aproximar, todos.
que durante este tempo também o Gonçalo ajudou este grupo de catequese com a Sandra, portanto uma salva de palmas também para ele. Pais da Precisa de Meninos da Prisão de Fé. São Santo, amigos das mulheres.